Malta, malta, malta! Vocês nem sabem aquilo que eu acabei de saber. O quê? Conta! Sabem quem vai receber uma PS5 durante este Natal? Ui, ouvi falar em PS5? Sim, tu só ouves quando são jogos. Mesmo, Miguel. Mas é verdade, o meu pai prometeu-me dar uma PS5 neste Natal. Top! É? Então olha, boa sorte, hein? Boa sorte porquê? É que se o pai dele for como o meu, bem que pode prometer, né? Mas cumprir já é outra história. Podes esperar sentado. Pois, Miguel, tens alguma razão. O meu pai nem sempre cumpre as promessas que faz. E agora com esta coisa do Covid, se calhar nem sequer vai ter dinheiro para comprar a PS5. É, mais vale nem estar com grande esperança. Então olha, não querias demasiadas esperanças. Também não há ninguém que cumpra todas as promessas, não é? Ah, isso não é bem assim. Oh, tretas, vais dizer que nunca falhaste uma promessa, não é? Eu não estou a falar bem de mim. Mas já que estamos a falar de Natal e promessas, há alguém... Promessas. Natal significa o cumprimento de promessas. É o começo de algo incrivelmente especial que fez mudar a história do mundo. A promessa foi feita há muito tempo atrás e dizia que ao mundo viria alguém que iria salvar a humanidade. Ora, o Senhor disse a Abraão: sai da tua terra e da tua parentela e da casa de teu pai para a terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E em ti serão benditas todas as famílias da terra. E era Abrão, da idade de 75 anos, quando saiu de Arã. E tomou Abrão a Sarai, sua mulher, e a Ló, filho do seu irmão, e toda a sua fazenda que haviam adquirido. E vieram à terra de Canaã. Durante este tempo, muitas coisas aconteceram, boas e más, e os anos passaram. E Deus mudou o nome de Abraão e disse: não te chamarás mais Abraão, mas Abraão será o teu nome, porque por pai de multidões de nações te tenho posto, e te farei frutificar, e de ti farei nações, e reis sairão de ti. Sarai, tua mulher, não chamarás mais pelo nome de Sarai, mas Sara será o seu nome. Porque eu hei de abençoar e te hei de dar a ti dela um filho, e a abençoarei, e será a mãe das nações, e reis e povos sairão dela. Então caiu Abraão sobre o seu rosto e riu-se, e disse no seu coração: um homem de 100 anos já há de nascer um filho, e conceberá Sara na idade de 90 anos. E disse Deus: na verdade, Sara, tua mulher, te dará um filho, e chamarás o seu nome Isaac, e com ele estabelecerei o meu concerto. E levantou os olhos e olhou, e eis que três varões estavam em pé junto a ele. E disseram-lhe: onde está Sara, tua mulher? E ele disse: eila, está na tenda. E disse: certamente tornarei a ti por este tempo de vida, e eis que Sara, tua mulher, terá um filho. E ouviu Sara à porta da tenda. Eram Abraão e Sara já velhos e adiantados em idade, e já Sara havia cessado o costume das mulheres. Assim, pois, riu-se Sara, dizendo: terei eu ainda deleite depois de ter envelhecido? E disse o Senhor a Abraão: por que se riu Sara? Haverá alguma coisa difícil ao Senhor? Sara negou, dizendo: não me ri, porque temeu. E ele disse: não digas isso, porque te riste. E o Senhor visitou a Sara, como tinha dito, e fez o Senhor a Sara como tinha falado, e concebeu Sara, e deu a Abraão o filho na sua velhice, ao tempo determinado por Deus. E era Abraão da idade de 100 anos, quando lhe nasceu Isaac, seu filho. Deus é fiel. As suas promessas são para cumprir, não no nosso tempo, mas no seu tempo. Fui, está a chover bué, meu. Já não corri a bué. Yeah. Não estava nada à espera. Eu também não estava nada à espera, mas é dessas historinhas. Mas não é uma história, mas não é uma história, é verdade. Olha, é assim, penso mesmo que vocês não são gamers. Yeah. É assim, essa pessoa que estás a falar, das duas uma, ou estava no modo easy, ou então estava a usar cheats. Fácil. Depois de vez. Não percebi nada. Malta, é assim.
Modo easy é tipo, só fazia promessas fáceis. E usar cheats é tipo, fazer batota, ou tinha ajuda, ou nem sequer prometia nada. E assim cumpria tudo. Nada disso, a promessa é super válida. Tanto dá para hoje, como na época dela. Olha, mas isso também não faz grande sentido. Como é que uma promessa pode ser válida até... Até hoje? Aquilo que o Miguel diz até faz algum sentido. Ou seja, se ele tiver prometido alguma coisa, tipo, geral, tipo... Olha, durante este ano vai fazer só um dia. Por acaso não é hoje. Mas dá para cumprir todos os anos. Mas a promessa que eu estou a falar é a salvação da humanidade, que aconteceu quando Jesus nasceu. Nascimento. Não é um nascimento qualquer. É o nascimento de alguém tão importante que marcou o mundo de tal forma que existe um tempo antes dele e depois dele. Quem poderia imaginar que um nascimento tão simples poderia trazer tão grande esperança? Por essa altura, o Imperador Augusto decretou que se fizesse o recenseamento de toda a população do Império Romano. Um censo vai ser efetuado. Todos devem inscrever-se, cada um na sua cidade. Por isso, José partiu da Nazaré e foi para a cidade de David, que se chamava Belém, na província da Judeia. Como José era descendente de David, foi lá inscrever-se levando consigo Maria, sua noiva, que estava grávida. Enquanto estavam em Belém, chegou o momento de Maria dar à luz. O seu filho não era um bebê comum. Maria concebeu pelo poder do Espírito Santo. Jesus, o Salvador do mundo, nasceu. Maria envolveu-o em panos e deitou-o numa manjedoura, por não conseguirem arranjar lugar na casa. Foi assim que o Filho de Deus veio ao mundo. Naquela região havia pastores que passavam a noite no campo guardando os rebanhos. Apareceu-lhes um anjo e a luz gloriosa do Senhor envolveu-os. Ficaram muito assustados, mas o anjo disse-lhes: Não tenham medo, venho aqui trazer-vos uma boa nova que será motivo de grande alegria para todo o povo, pois nasceu hoje na cidade de Davi o vosso Salvador, que é Cristo o Senhor. Poderão reconhecê-lo por este sinal. Encontrarão um menino envolvido em panos e deitado numa manjedoura. Nisto juntaram-se ao anjo muitos outros anjos do céu, louvando a Deus e cantando: Glória a Deus no mais alto dos céus e a paz na terra aos homens a quem ele quer bem. Mal os anjos partiram para o céu, os pastores disseram uns para os outros: Vamos ao Belém para ver o que o Senhor nos deu a conhecer. Foram a toda a pressa e lá encontraram Maria e José e o menino que estava deitado na manjedoura. Depois de verem tudo isto, puseram-se a contar a toda a gente o que lhes fora dito a respeito daquele menino. O Filho de Deus nasceu, o Salvador do mundo. Alguns sábios do Oriente também vieram para adorar o menino. Maria guardava todas estas coisas no seu coração e meditava nelas. Agora que estavas a falar sobre isso, sobre os Reis Magos, sim, é que eu me lembrei como esta conversa tinha começado. Pois foi. Olha, mas se o Natal é sobre Jesus... Sim. Então, porquê que hoje é tudo sobre enfeites e presentes? Mano, mas Natal sem presentes nem dá para imaginar, meu. É que até as minhas tias afastadas me dão tipo umas meias ou quê? A sério? A ti também? Eu já estou para aí há 3 anos seguidos, sempre a receber meias. É meias de pinheirinhos, meias com pais natais... Incrível. Olha, mano, eu normalmente recebo sempre os jogos que quero para a PlayStation. Desculpa. Ih, essa até a mim me doeu. Pá, desculpa. Miguel, olha, eu só sei que se este Natal eu não receber uma PlayStation 5, eu fico fulo e acho que nunca mais vou querer nenhuma prenda de Natal. Nunca mais. Mas não te preocupes. Olha, sabem que os presentes sempre foi importante no Natal, para mostrar o afeto e a importância que as pessoas têm. E sabem, os presentes sempre tiveram presentes no Natal. Perceberam? Assim, podes acertar em muita coisa, mas as piadas passam-se mesmo ao lado. Mesmo ao lado. Os presentes. Os presentes ocupam um papel fundamental no Natal. Quando Jesus nasceu, existiram alguns magos importantes que foram de propósito dar presentes a Jesus. E esses presentes têm um significado muito especial. O sol se levantava pela manhã. Acordavam
toda a gente na quinta. Hoje era um dia especial. É o aniversário do João. Os pais tinham preparado uma festa para o João. Tinham convidado alguns amigos dele. O João estava radiante, à espera que os amigos chegassem para poderem celebrar o seu aniversário. Estou tão feliz! Hoje é o meu aniversário! Mal posso esperar para receber os meus amigos juntos! Ai que bom! Estou tão feliz! Obrigado, papás, por me terem preparado esta festa. Estou tão contente e à espera para poder celebrar o meu aniversário com os meus amigos. Mal posso esperar. Obrigado. Passado algum tempo, apareceu o primeiro amigo do João, o Carlos. Ele estava ansioso para celebrar o aniversário do João, mas também porque tinha algo muito grande e especial para entregar. Obrigado, Carlos. Obrigada por teres aparecido na minha festa. Vai ser tão bom ter-te aqui. Vamos nos divertir muito juntos. Os meus pais prepararam comida, petiscos, bebidas. Ai, vai ser tão bom e divertido. Olá, João. Olha, esta é a minha prenda para ti. Espero que gostes. Ela é muito cara e custou muito encontrá-la. O João ficou tão feliz pela presença do Carlos, mas também por esta grande prenda que ele lhe ofereceu. O João estava radiante. Tinha um amigo com ele, mas também tinha recebido um grande presente. Passado algum tempo, os pais do João e o João não encontravam o Carlos em lado nenhum. Então, decidiram procurá-lo. Procuravam, mas ninguém o encontrava. O João até decidiu subir a uma das maiores árvores que ele tinha no pomar, a ver se encontrava o seu amigo. O João ficou tão triste, porque ele percebeu que o Carlos se tinha ido embora da festa. Apesar do grande presente tão valioso que o seu amigo lhe tinha dado, ele tinha ido embora e não tinha querido ficar na festa. Mas logo, logo apareceu mais um amigo do João, o Luís. Apesar da saída do Carlos, o João estava agora feliz porque podia celebrar o seu aniversário, pelo menos com mais um amigo dele. Olá, João. Olha, obrigada por me teres convidado para a festa. Olha, tens aqui o meu presente. É muito simples, mas eu dou-te de coração. Obrigada, Luís, por teres lembrado do meu aniversário, mas principalmente por teres vindo à minha festa. Olha, vem comer, vem beber, vamos celebrar juntos. E celebraram juntos o aniversário do João. Estavam todos tão contentes, especialmente o João, porque podia celebrar o seu aniversário com o seu amigo, mas também com a sua família. O Carlos tinha dado um grande presente ao João, mas tinha acabado por ir embora da festa. Já o Luís ofereceu algo muito simples e sem grande valor, mas acabou por ficar na festa do João. Jesus também recebeu presentes no dia do seu aniversário. Os presentes, mais do que o valor, significavam a gratidão pela vida de Jesus e por ele ter nascido. Com isto, nós aprendemos que não importa o tamanho dos presentes, mas sim a intenção com que os oferecemos. Calma, já estou pronto. Estou à espera disto há bué de tempo. Estás muito entusiasmado, o que é que se passa? Como não poderia estar? É Natal.
Pois, só estás assim porque o pai prometeu que te ia dar a PlayStation 5, não é? Nada disso. Olha que este Natal estou com aquele feeling que vai ser especial. Está bem, mas despacha-te. Epá, ao menos podias ter esperado por mim. A família é de suma importância numa quadra como esta. Afinal, é a primeira instituição criada por Deus. Foi no Natal que Deus enviou o seu Filho ao mundo para resgatar almas e formar uma nova e grande família. Uma família que é composta por todos aqueles que aceitam Jesus no seu coração, que deixam que Ele seja a solução para as suas vidas. Então, meninos, o que é que acharam deste Natal? Foi bom, foi fixe, eu gostei. Foi bom. O que é que se passa contigo? E porquê queres saber? Ah, então, estavas tão entusiasmado e agora estás nesse estado? Olha, na verdade eu pensava que o Natal deste ano ia ser especial. E na realidade foi só mais um Natal como os outros todos. Não teve nada especial. Então finalmente recebeste a prenda que querias. Olha, se fosses como eu que só recebi meias, queria ver. Olha, por falares nisso, eu até pensava que por receber a PlayStation 5 até ia ficar feliz e realizado. Mas a verdade é que continuo a sentir que há alguma coisa que está a faltar neste no Natal. Há uma coisa que nós não temos, algo especial. E não sei, não me sinto feliz com isso. Não consigo sentir feliz no Natal. Oh. Olha, mais uma daquelas mensagens de Natal. Depois as pessoas são assim. Todas as pessoas dizem que o Natal é sobre amor, sobre felicidade com família. Mas na verdade, eu nem me sinto amado nesta altura. Pois, deixa lá.
que digamos que o Natal é amor, ao olharmos com atenção à nossa volta, onde está esse amor? O amor natalício deve ser algo incondicional e verdadeiro, como o amor de Jesus, que nasceu por cada um de nós. Não é algo que se baseia em trocas de prendas ou em reuniões de família. É algo que deve tocar mais fundo no nosso coração. Esse amor foi derramado nos nossos corações e deve transformar a nossa vida para que nunca mais nos sentimos sós ou abandonados neste mundo. Vamos imaginar que este copo é cada um de nós e a água que ele contém simboliza o amor. O amor é algo tão bom, tão importante e por isso mesmo nós não queremos ficar com ele só para nós. O mundo precisa tanto de amor e por isso, por que não partilhá-lo? Com a nossa família, com os nossos amigos, com os nossos colegas. Vamos partilhar algo tão bom que temos uns com os outros. Mas há situações na nossa vida que nos deixam tristes. Acabamos por ficar sem amor. E este amor acaba por se perder. Com tantos problemas e com tantas situações que nos deixam ficar em baixo. Às vezes, nós ficamos sem forças, sem amor para partilhar. E quando o nosso copo fica vazio, nós vamos procurar formas de o encher. Mas os outros já não têm amor para nos dar. Por mais que a gente tente, por mais que a gente busque, não conseguimos encontrar amor. O amor que traz a felicidade à nossa vida. Mas há uma fonte. Uma fonte inesgotável, à qual podemos sempre recorrer e voltar a encher o nosso copo, de forma que ficamos novamente cheios de amor e mais uma vez nós podemos partilhar esse amor com os outros à nossa volta. Mas que fonte será esta à qual podemos sempre recorrer? Esta fonte é Jesus, uma fonte inesgotável de amor. Sabes, eu passei este Natal todo a pensar naquela conversa que nós tivemos. E na verdade, se Jesus é o significado do Natal, o verdadeiro significado do Natal, e é amor e esperança, como é que é possível o Natal hoje ser alguma coisa tão cinzenta e sem esperança, sem significado nenhum? Eu acho que alguém está emoado de não ter recebido um PS5 no Natal. Oh Miguel, sabes que esse não é o caso, eu até recebi a PlayStation 5, mas pensava que ia ficar feliz, ia ficar mesmo muito alegre quando recebi, mas na verdade parece que este Natal foi apenas mais um dia, em que a única diferença foi que nós trocámos algumas prendas e tivemos um jantar em família. Não, mas é verdade, o Natal tem-se tornado num tempo de consumismo em vez de aproveitarmos o verdadeiro significado, que é Jesus. Pois, porque se realmente o Natal tem algum significado superior, alguma coisa especial, tem mesmo de ser só Jesus. Sim, Jesus nasceu, viveu, morreu e ressuscitou para dar esperança à humanidade. E quem acreditar nessa esperança pode se tornar família de Deus e desfrutar do seu amor verdadeiro. E não existiu maior esperança que essa no mundo. É verdade. Esperança dizem que é a última a morrer. Não sei. Só sei que no Natal ela também nasceu. Passada a noite escura da dúvida e do medo, a luz raiou. Um menino nos nasceu, um filho se nos deu. A esperança brotou como uma planta semeada por Deus. Cabe ao homem colhê-la e inalar o seu perfume. O José e o Rui são dois agricultores muito empenhados e no início da época de cultivo, ambos começaram a semear. Os dois tinham muita esperança que fosse dar uma árvore muito grande. Para regar a sua semente, o Zé decidiu que iria, com muito amor e paciência, porque tinha esperança que um dia aquela pequena semente se transformasse numa árvore forte e bonita. Já o Rui disse que ia utilizar os melhores ingredientes que conhecia para a sua árvore crescer rapidamente, grande e feliz. Por isso, utilizou ingredientes como doces, chocolates e prendas. Depois de algum tempo a tratarem cada um da sua árvore, voltaram para
ver o quanto elas teriam crescido. Mas o Rui ficou muito chateado ao ver que a sua árvore não tinha crescido muito e disse: se as melhores prendas e doces não fazem a minha árvore crescer mais do que a do Zé, então prefiro ficar com estas prendas para mim e não partilhar com ninguém. O Zé manteve a sua confiança e não desistiu de regar a sua planta. E eis o resultado incrível: uma árvore enorme no seu pomar. O Zé estava muito contente. Já o Rui desistiu de regar a sua planta e ela não cresceu, pois tinha perdido a esperança de conseguir ter uma árvore no seu pomar. Jesus ensina-nos a manter a nossa esperança em coisas que agradam, como o amor, a família, a paz. Tudo isto vai dar crescimento à nossa vida e nos fará produzir grandes frutos. E tu? Qual queres que seja o significado do Natal para ti?